Olha, agora nós vamos direto falar sobre futebol. Ontem, os jogadores do Itabaiana realizaram mais um treino em preparação para o clássico do próximo domingo contra o Sergipe, pela 5ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série D. A partida será no estádio Paulo Barreto, em Lagarto, às 16h. O tricolor vem fazendo bonito na competição. É o líder do grupo com 10 pontos ganhos e vai em busca da vitória para ficar mais perto da classificação para a próxima fase. O zagueiro Nenê conta com o apoio da torcida. A gente sabe a importância do clássico e a gente vai lá em busca dos 3 pontos. Vai ser importantíssimo para a gente ter o apoio da nossa torcida lá nesse jogo, nesse clássico. E é só escutar o que o professor tem para dizer agora no decorrer da semana para que a gente possa sair de lá com um bom resultado. Olha, já o time do Sergipe também treina firme no estádio João Mora. O clássico vai marcar a estreia do novo técnico, Paulo Chadron. Ele terá a missão de fazer o Sergipe reagir no campeonato. Com apenas um pontinho na lanterninha, o time é o penúltimo colocado, de igualdade de pontos com o último. É o penúltimo colocado e ainda busca a primeira vitória. O novo comandante espera que essa vitória venha já no próximo domingo. O jogador tem que saber a importância que tem de voltar a vencer. Primeiro, temos que voltar a vencer, trabalhar bastante. Isso vai se realizar com o empenho de todos, com a dedicação de todos. E com toda certeza aí, o trabalho que a gente vai fazer essa semana. A gente já tem um jogo duríssimo de mim, mas trabalhar bastante para voltar a vencer e para voltar a ganhar a confiança do nosso torcedor. Aí, meu irmão, boa sorte. Vamos ver se ganha uma, né? Para a gente chegar nos 4 pontos para a alegria de Luzia Teles. Olha, quem também fez mais um treino, quem vai fazer mais um treino agora à tarde é o Confiança, o time de Luzia. Ontem ela estava com a camisa bonita aqui do Confiança. Será o penúltimo antes do jogo contra o ABC de Natal, que acontece sábado amanhã, às 17h no estádio Batistão. Depois de 2 derrotas seguidas, a equipe espera finalmente voltar a vencer. Confiança está na 13ª colocação com 4 pontos ganhos. O meio-campista Pedro Rodrigues acredita que será mais um jogo difícil. Vai ser uma partida difícil, né? A ABC vem de uma vitória, uma bela equipe, mas a gente está treinando bem essa semana para que a gente possa chegar preparado e vencer. A volta da nossa torcida vai ser muito importante. Então, eu creio que a gente vai ser impulsionado por eles e com a gente, com a vontade de vencer, a gente vai conquistar o resultado da vitória no final. Isso aí, né? Boa sorte para o Confiança. Sergipe e Itabaiana vão fazer o clássico do futebol sergipano na Série D no próximo domingo.